Oi, tudo bom? Como é que é seu nome? Isabela. Isabela? E qual presentinho que você quer ganhar de Natal? Bonequinha. Uma bonequinha. E você está obedecendo papai e mamãe direitinho? Você está se comportando? Você foi uma boa menina? Muito bom. Vou dar um pirulito, dá um beijinho para Papai Noel. Aí, pronto. Tchau.